E aí, beleza? Aqui é o Carreiro, estamos aqui no Atlas, estou dando upada na minha águia aqui. Bem que podia ser um dragão, mas não era, né? Ela está com 842 dano de combate, ela já nasceu com um dano bem alto. É uma águia que foi bridada, né? Foi feito breed, isso é, a gente criou ela, incubou. Colocamos um casal de água, uma macho fêmea. Isso foi o meu amigo Cássio que fez. E ele me presenteou com essa águia. Ela é bem forte. Ó, já upei de novo. Ó, ficou ali o. O Horn. Uma das coisas mais legais que eu achei no jogo foi isso aqui. Foi a águia. Ah, o jogo tá divertido pra caramba nesse servidor aqui, o Game Involved 15x15, um servidor bem grande. Nós estamos aqui jogando de três amigos, estamos aqui na África. Aproveitar aqui para. Coloquei o nome dessa águia de Sunfire, ela é toda dourada, muito bonita. Estamos chegando aqui no meu castelo. Ó, esse aqui é o meu castelo que eu construí aqui há uns dias de servidor. Já consegui construir um castelo bem legal. Aqui logo abaixo, telhado preto, é a sala do trono. Aqui é outra parte que eu estou fazendo dele, um anexo. Olha os meus dois barcos, o Sea Snake e o Triton. O Triton é todo mythical. Lá o primeiro barco, o Tatuíra. Um coradouro. Vamos pousar o Sunfire aqui dentro. Aí. Level 180 o Sunfire aqui, a sala do trono. Descendo aqui temos a biblioteca. Aqui algumas máquinas, sala de fazer tinta. Meu urso aqui. Aqui sala de craft. Aqui temos a saída para o mar. O ancoradouro lá abaixo. Esse outro anexo aqui temos os meus aposentos, aqui a taverna, aqui meus aposentos. E era isso então, vamos ficando por aqui. Se você gostou da dica aí, upando a águia
e ainda não inscrito no canal, se inscreva no canal aí, ative o sininho e deixe aí o seu like. Falou, um abraço do Carrier, feito!